va a subir. Yeah.
Vamos!
Continua! Sai! Sai, cara, tá feio! Ei, Rod, Oh, yeah, yeah.
Otra vez. Rápido, rápido. Aí uma cara. Outra vez, Moreira. Outra vez. Rápido, rápido. Redes, redes, redes. Thank you.
Fez toques, moleque. Todavia está lá. Mas o jeito de correr as pernas é muito parecido com o pai. Mais para as coisas, que é para vamos olhar atrás.
seleção. Oh,
sei se tem. Vamos, vai. Baixa aí.
Calma, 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 calma